cores, cheiros, sabores, ritmos. Esses foram os elementos escolhidos pelo SBT Nordeste para despertar os sentidos e diminuir a distância entre a região e o maior mercado publicitário do país. O evento, realizado no Jockey Club de São Paulo, reuniu anunciantes, profissionais de agências, jornalistas, nomes conhecidos da comunicação, além de representantes das 9 afiliadas do SBT no Nordeste. Todos foram convidados para viver uma noite no Nordeste. A baiana, Dadá e os seus quitutes regionais participaram do processo de conquista, assim como a música de Moraes Moreira. A economia da região é a que mais cresce no país e as emissoras do SBT Nordeste exibem, em média, 5 horas de programação local, o que torna a rede atrativa para os grandes anunciantes.